pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu estou aqui no servidor Ratolândia, galera. E eu quero apresentar aqui os meus amigos aqui que estão jogando comigo aqui. Estamos num plot, eu vou mostrar pra vocês tudo direitinho como é que funciona. Bom, começando aqui da esquerda pra direita, temos o Tony Mistureba. E aí, pessoal, beleza? É nóis na fita. É, isso aí. Temos o Arthur Craft. E aí, galerinha? E aí, Arthur, tudo bom com você? Que legal. Ele é agitadão, que nem o pai, né? Na verdade, é minha primeira vez que eu jogo aqui na Ratolândia. É? Você tá gostando? Na casa da Zica. É isso aí, muito bem. Aqui do meu ladinho está o preto vermelho, que não se define qual a cor que fala você é. Aí, galera, mais um vídeo aqui no canal, o Preto Vermelho Games. Dessa vez aqui, pessoal, estou trazendo para vocês um vídeo com a Drica. É isso aí. Eu tô gravando, cara, absolutamente estou gravando. Ah, oi pro vídeo! Ah, vou apertar o flex aqui também. Ah, tô chorando. Depois eu passo o link. Bom, na sequência temos aqui o Mr. André Wheeler. E aí, André Wheeler quadriculado aqui. É, a mesa de jogar dama. Quase meu. A bandeira de chegada. Quase meu oposto, hein? Preto e branco. Preto e branco. Corintiano. Ou santista. É, pode ser santista também. É isso aí. E, por fim, não menos importante aqui, meu amigão 8 Kills. Aê! Olha eu. Cheguei. Aí, gente. Dama, deita aí, André, deita aí, vamos lá. Muito bem. É, vamos fazer dama, jogar dama, né? Bom, galera, estou aqui num plot aqui, ó. Que massa, ó. É um lugar onde a gente pode construir as nossas coisas aqui. Cada um tem o seu quadradinho aqui, cada um no seu quadrado, né? Que massa. Isso. Ao contrário de mim. Eu não lembro qual que é o meu, mas o meu é em algum lugar do passado. Eu moro num barraco aí, pelo plot da Drica aí. Exceto eu, tadinho. Não construí nada até agora. Ó, esse aqui é o quadrado do 8 Kills. Está construindo aqui. Ainda em obras. O muro. Esse muro tá muito massa, 8 Kills. Fica da hora. Ô Drica, o nome do 8 Kills não é assim, não. É 8 Kills. Nossa. Tá igual CS. Cheio de efeitos, olha que massa. Depois eu vou mostrar lá dentro, 8 Kills. Ou você não quer que mostre? É segredo. À vontade. Segredo de estado. E caça, sucaça. Fica à vontade. Bom, vou mostrar minha casa aqui primeiro pra vocês. E aproveitar e fazer um convite pra vocês jogarem aqui também no Ratolândia, galera. O IP vai estar aí na descrição do vídeo, tá? ratolândia.com.br. É 1.7 e 1.8, ou seja, você que prefere o PVP da 1.7 pode entrar, você que prefere o PVP da 1.8 também. É, ou você que prefere sua minera construir, esteja bem. Bom, galera, aqui o servidor é PVP, tá? PVP, kit PVP mesmo, geral. O único lugar que a gente fica mais ou menos salvo aqui é no plot. Eu nem salvo fico porque eu sou... original o servidor Ratolândia. Tanto para quem tem original. É, exatamente, eu tinha esquecido desse detalhe. Esse detalhe é importantíssimo. Pode entrar pirata e original. No caso, eu tô sem skin aqui mesmo por um bug do Bandicord, mas provavelmente vai ser resolvido em breve. Ô, Preto Vermelho, você viu que minha skin é quadriculada, então fica à vontade de jogar a dama com ele. Opa! Ai, cadê o Persson? Ah, ele! Eu tava do seu lado. Ele tava do meu lado? Nem sei. Sério? Não, meu lado tava o Arthur, cara. Cadê o Persson? Não tô vendo o Persson. Tava o Persson. Poxa, aqui é o Preto Vermelho. Não, do meu lado tava o Arthur e o Preto Vermelho. Aí do teu lado, apareceu o Mr. M aí, ó. Como você mesmo disse, o Preto Velho. Olha o Persson aqui, gente. Tadinho do Persson, cara. merece maçã aqui, ó. Vou dar uma saraivada nele. Pronto. Chora não, tá? Não chora. Aqui, ó. Vamos ser sem iluminado aqui, ó. Pra você, ó. Toma aqui, ó. Pedra luminosa aí, seja bem iluminado.
Então aí, ó. Nós te amamos, Persson. Nós te amamos. Bem, tá bom? Não pode fazer bullying aqui no Cé. Só matar. O Persson e o Sky são dois caras que entendem muito de redstone. Eles me ajudaram bastante. O Persson construiu essa fonte pra mim aqui, ó. E não funciona. Ah, funciona sim, pô. Tem um botão aqui, cara. Eu tava tomando banho aí na estante, lavando os pés. É verdade, funciona. Ela tem um liga-desliga aqui, ó. Muito massa. Gente, fizeram uma skin. Rodrigo, aquela ali é sua, aquela skin? É, a minha skin antiga. Foi o... Ai, o amiguinho Kenji. Não. Caraca, foi muito legal. Olha. É, mano, por sinal a gente não apresentou o Kenji, né? Verdade. O Kenji, cadê o Kenji? Mas ele não tava aqui. Ele tá na cal? Kenji é outro Mr. M, pô. Kenji é outro Mr. M. Só minha página. É, aquele lá é o plot onde mora o Kenji. E ele mora dentro da skin, né? Porque o Sky fez uma passagem secreta. É o cara das passagens secretas. Gente, que visão legal. A Drica vai um monte de gente atrás. mostra o meu barraco. Isso é muito legal. É. Eu vou mostrar. Deixa eu mostrar o meu barraquinho primeiro. Eu tava mostrando aqui, nem mostrei. Olha, aqui é a sala, galera. É o barraco de milionário. Minha humilde residência. Minha mesa de jantar aqui, que o Persson fez pra mim também. É. Aqui, ó. É a salinha, bonitinha. Aqui é a minha cozinha. Eu tô com medo, quando as pessoas verem a minha skin quadrícula, vão ter ilusão de ótica, vai ter ver só quadrado, preto e branco. É. É aí é que tá a questão, é preto e branco... Ou branco e preto. Eu queria saber o que leva uma pessoa a fazer uma skin de bandeira de pegada. Bandeira de Fórmula 1. Na hora ele tava jogando dama. Dama? Eu acho que teria mais a ver com o Minecraft se ele fizesse aquele bloco bugado. Aí sim. Eu também. Aí seria legal. Eu vou fazer. Só pedir da Brick que eu vou fazer sim. Faz. Vai ser massa. Aqui é o meu quarto, tá, gente? Aqui, minha caminha bonitinha. Cama de casal, porque eu sou espaçosa. Eu gosto de espaço. Eu sou um casal também. Moro aqui também. Tô brincando. Não, na minha cama tu não dorme não, cara. Eu durmo aqui sozinho. Você dorme lá no sofá, tá bom? Já toma na lata já. Fica mesmo, mas aqui na sua cama. Então tava aqui, mas já deixei um pouco. Oh, mas que abuso! Aqui é o meu guarda-roupa, gente. Vou trocar de roupa aqui. Tá? Tem nada aí? Porra, armário. Opa, tem parede rosa aqui, mas tudo bem. Faz de conta. Vocês não tiveram infância, não? Vocês nunca brincaram de faz de conta? Mas é claro. Eu já brinquei de faz de conta. Eu já. Ah, bom. Então. Então, faz de conta que vocês são convidados, tá? Putz. Ai, gente. Ó, aqui é o meu porãozinho, ó. Porãozinho. Um armazém. Onde eu guardo as minhas coisinhas. Tem a cabeça do nosso amigo Rato. Olha lá, o Rato Velho. É o dono do server. Sabe como é que é, né? A gente tem que fazer dar uma moral aqui pro Rato, né? Vai que, né? Vai que ele se vai, né? Tem que ter uma homenagem, etc. Drica, o mais legal é o seguinte. Mesmo a gente estando na casa da Drica, ou seja, no plot de alguém, você tenta abrir o baú e não consegue, entendeu? Só mesmo quem é... Quem tem a DD. Convidado, no caso, né? Isso, a gente pode adicionar as pessoas pra ter acesso às nossas coisas. Isso é bom porque protege, né? Não é qualquer um que vai mexer, não. Não é mesmo, não. É muito seguro. Eu acho que o Ratão, ele acertou nisso. Muito seguro mesmo. Esse sistema do plot me é muito massa. Muito massa mesmo. Vamos sair da casa. Bora. Tá, qual casa que vocês querem que eu mostre? A do preto. A casa do preto, cara, o sem teto. Sem teto. Eu invadi esse negocinho aqui, ó. O preto. É o sem teto. O preto velho tá fazendo puxadinho aqui no meu quintal, ó. Que é, invadi aqui porque. Cara, não tem nada, mano. Não dá nem entrar. Pra entrar aqui, pô. É, eu moro nesse quadradinho aqui, pô. Meu Deus. Tá nessa entrada. Isso aqui. Gente, vamos fazer. Vamos fazer a campanha pra ver se a gente consegue angariar fundos aqui pra ele construir uma casa decente.
todo mundo doando $1 do rato velho pra ele. Já me deram 0 pontos, já me deram 10 centavos. 10 centavos. Tá, e como é que faz pra doar? Me explica aí, eu não aprendi essa parada aí. Aê, $1, pô. Valeu, Person. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Acho que é... Barra Money Pay. Pay, o nome do... Do Nick e quantidade. Nick, né? E a quantidade. É preto? Preto e vermelho. Aqui. Eu vou te doar 20 mil. Opa, obrigado. Aê, agora sim eu tenho fundos. Tem pronto, fundos. Feliz. Tem $1. Agora, vamos ver se esse dinheiro aí é legal, esse né? Esse barra money pay, é o pay, é junto ou é separado? Separado. Barra money e espaço pay. Oi, Tuquios, me mostra, mostra lá sua casa pra gente finalizar o vídeo. A casa do Oitoquios tá show de bola. É a mesma coisa que negar pão pra um... Olha aqui na frente, meu vizinho Laudelino, que não tá aqui agora. Por falar nisso... Daqui a pouquinho ele entra aí. Quer saber? Ao invés de morar naquele prédio velho, vou morar aqui mesmo. Invadir aqui. Vai invadir a casa do Laudelino? Todo meu aqui, ó. Já era. Perdeu o Playboy. Tadinho. Tadinho do Laudelino. Tadinho nada. Não me deu dinheiro. Aí, ó. Eita. Aí, ó. Já me apossei da cama aqui, ó. Jesus. Já apossei da cama. Menino mal. Vou lá no 8Kills agora. Vamos lá no 8Kills, galera. Vamos lá. Vamos lá, que ele vai mostrar a casa dele. Casa inteligente. É, a casa mais compacta do Minecraft. Menos é... Aí você chega e olha e fala, nossa, 8Kills, você mora nesse quadradinho, nesse cubículo? Aí, tananana. Aí você entra, já tem um elevador aqui muito massa. E aí você se depara. Pra qual lado vocês foram, gente? É. Saindo da minha casa pro lado direito. Deixa que eu busco ele. Casa do 8 Kills aí que tem as abóboras no muro. É, esse circo, esse bichinho de escadas e abóboras. Sei não. Saiu da casa da Drica. Saindo. Vai pro lado direito. Calma aí, tio, só fazer uma coisa aqui pra não me ligarem. Aqui, a farminha de cacau pra quem curte. Pronto. De cacau? Vai fazer chocolate, cara? Minha farm é de cacau. Não, vai fazer chocolate. Ah, tio, já tá tudo crescido. Meu Deus. Não colhe não. Vou devolver. Aí. Minha farm. 8 kills. Aqui tem uma parte aqui que já dá pra colher, ó. Não, colhe ainda não. Aqui só tem um, dois aqui que não dão pronto. E como é que funciona? Aí, ó. Colhe automático? É, dá pra Drica colher aí. Ó, Drica, você vem aí, pega essa enxada que tá ali, ó, no mural ali, ó. No cantinho. Vai lá no canto. Chega bem no cantinho abaixo desse quadro e capina. Ó. Deixa eu ver. Esse aqui. Aqui? Não. Capina. É, capina e olha lá pra parede lá, ó. Olha. Minha nossa, largou tudo. Ó. Senhor da Glória. Olha que massa. Aí deixa aqui de novo, bonitinho. Tudo aí, tá me lembrando aquele. Aquele negócio do Minecraft Story Mode lá, que você coloca o item e ativa o sistema. Isso, é verdade, pode crer. E aí, o sistema patrocinado pelo Sky. Abre esse baú aqui. Tem 64 packs. Olha que legal. Eu não consigo ver. Eu também quero um desse. 8 kills é o rei do cacau. É. Os três baús estavam completos, eu acabei de vender, nesse instante, limpei aí. Me diz uma coisa, vale a pena? Tá compensando esse mercado do cacau? Muito, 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 muito. Mais do que fungo do Nether? A média, deixa eu ver uma coisa. Quantos no inventário, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 18, 27, 36. A cada 36 packs de cacau, você ganha $7 mil. Uau. Depois eu vou fazer uma sugestão pro rato mudar o nome desse... Aqui, pra quem não quiser comer cacau, é alérgico a chocolate, tem um pãozinho nosso, cada dia que pula. Olha, o Laudelino entrou, tá vendo? Não falei que o Laudelino vinha? Olha o que eu tô falando aí já pra ele. Laudelino, dá money pra vaquinha que a Drica fez pra mim. Eu colhi ainda não, porque não tá na hora de colher os três. Aí, tá vendo? Trigozinho básico. Pra quem
quiser comer um pãozinho. Cansou do pão? Pão. Você que gosta de uma frutinha, coisa da hora, ou uma torta, talvez, né? É. E aqui, a farm de abóbora e melancia. Nossa, que legal. Tá, melancia, não, melancia acho que não tá compensando tanto assim comer, porque tá só alimenta meio assim. Primeiro baú aí as abóboras, segundo baú aqui melancia, e a colheita é totalmente automática. Poxa vida, que massa, hein? Vocês estão vendo, gente? Aqui na Ratolândia dá pra você conseguir muita graninha, só saber fazer as coisinhas. Você manja de redstone, então, ó, se dá bem pra caramba. Dá uma olhada aí no baú, Drica. Peraí, dá licença, Pedro. Dá licença, André. Não, não sou eu, agora. Deixa ela ver, gente, ela tem acesso. Peraí. Agora é o tabuleiro de xadrez aí, ó. O tabuleiro de xadrez tá aqui atrás. Aperta de novo aí. Ô, louco. Uau. Ô, louco, cara. Tá milionário. Aí, esse. Tá doido. Eu gostei desse lugar, hein. Tá milionário, meu irmão. Aí, é meu baúzinho. Vamos fazer o beacon aí, vamos, hein. Beacon pra play, né, tipo. Eu gostei desse negócio aí, cara. Sensacional. Tá de parabéns. Muito legal. Bom, galera, é isso, galera. Agora é só vocês vindo aqui mesmo e conhecer o server do Ratão. Bom, eu mostrei só o plot, né? Tem muitas coisas aqui pra vocês. Tem mina PVP. Tem eventos. O tempo todo tem um evento legal acontecendo. É. Tá? Ontem, por exemplo, teve gladiador. Nosso clã tomou um pau lá na arena. Tá vendo só? É porque o Demontus não tava jogando, por isso. Aí, Drica. Ontem é que a armadura quebrou muito rápido, cara. Não deu, não entendo como. A armadura quebrou rápido demais. Oi. Mas é uma armadura de diamante. Pra você encerrar o vídeo, licença, gente. Pega isso aqui e distribui aí. Você é louco, faz drop aí. Olha só. Joga pra cima, vai. Faz tem que dar pegou. Você tem que dar mais aqui pro pobre, né? Etc, etc. Sabe que o pão morre de cada dia. Bora ostentar. Olha aí. Tudo meu. Quatro diamantes são meu, 4 diamantes são meu. Acabou, já era. Eu não peguei o Ciu, velho. Você tá com muita falta de sorte hoje, ô Tony. Bom, galera, é o seguinte, olha, o vídeo fica por aqui. Eu tô esperando vocês aqui pra jogar comigo aqui no servidor do Ratolândia. O IP na descrição do vídeo. É pra Minecraft pirata também, então todo mundo vem pra cá e joga de boa. Tem PVP adoidado. Tem o plot aqui pra vocês construírem sua casinha e conseguirem aí sua graninha também pra sobreviver aqui, beleza? É isso aí. Valeu! Super beijo pra vocês aí, meninos que estavam aqui comigo. Valeu, obrigado. 8 kills, pega o Ghost. André. Obrigado. Preto, vermelho. Laudelino. Cadê o Arthur também? Tava por aqui agora há pouco. Sumiu. Olha aqui a moderadora. Nerd chega no final do vídeo. Que loucura. Então é isso, gente. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, Patrick. Fui! Opa. Fui.